Olha o Tucuna aí, rapaziada. E aí, rapaziada, beleza? Rapaziada, começando mais um vídeo pra vocês aqui. No vídeo de hoje, rapaziada, testando as iscas novas aqui. Em especial, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Em especial essa cor aqui, ó. A Sarassara 80, rapaziada. Eu, na verdade, eu queria ter pego a Magic Stick. Nunca tive a Sarassara. Então resolvi pegar a Sarassara pra gente tá testar, ó. Essa cor especial do Nelson Nakamura, rapaziada. Muito difícil de encontrar. Beleza? Ó, cor especial Sarassara 80 Nelson Nakamura. Fica no vídeo aí, rapaziada. Vou fazer o teste dela aqui. Quer fazer o teste dela aí? Tô com a vara lock aqui, ó. É isso aí, rapaziada. Vamos tá montando aqui rapidinho. Vamos tá montando aqui, ó. A varinha lock aí, customizada por mim aí. Ficou legal. É isso aí, rapaziada. Conjunto montado aí, ó. Vara lock, carretilha Shimano SLX DC. E aí tá aí a iscazinha Sarassara 80 do Nelson Nakamura. Cor especial. É, tá um pouco. Não sei se vai dar de vocês verem aí. Depois vou conferir nas imagens. E vamos tá aqui agora, rapaziada. Vendo como é o trabalho dela. Bateu aqui na água, empatou um pouco, né? Galera, eu nunca tive dessa isca. Aqui, aparentemente é um stick. Ó, já vem uns peixinhos atrás. Aqui vai ficar um pouco complicado, porque como vocês podem ver, é uma correntezazinha. Rapaziada, a tamanho 80, eu pensei que pegando a 100 ia ficar muito grande, mas 80 ela é muito levezinha. Mas mesmo assim a SLX DC dá conta de arremessar ela, ó, sem dar cabeleira, sem muito esforço. Essa carretilha é top, rapaziada. Você faz qualquer tipo de pescaria com qualquer tamanho de isca. É, lembrando pra vocês, rapaziada, que tá rolando uma ação. Essa carretilha aí, ó. Carretilha top aí da Shimano. É, por apenas a partir de R$ 14 você pode estar concorrendo a essa máquina de carretilha, beleza? Então, eu vim aqui para mostrar, para testar o trabalho da isca primeiro. Vou dar uma volta aí, vamos ver se dá resultado hoje, beleza? Rapaziada, o Tucunaré veio atrás. A traíra pegou, o Tucunaré veio atrás aqui. Show! Caralho! Espero que tenha saído na imagem. O Tucunaré veio atrás aqui por baixo. Tentando tomar a isca da traíra, rapaziada. Vamos estar tentando pegar o Tucunaré. Vamos soltar. Atrair aí o mais rápido possível, ó. Rapaziada, tô com uma área grande. Veio aqui por baixo do lodo aqui, ó. Tentando tomar a isca da traíra. A traíra pegou lá, entrou para debaixo do lodo. Quando eu recolhi aqui, o tucunaré veio atrás. Top, rapaziada. Tucunaré gigante. Aí, mas se ele toma da traíra, nem o Fábio Baca não ia gravar uma cena dessa. Para continuar a pescaria. Olha o Tucuna aí, rapaziada. Rapaziada. A melhor isca do Nelson Nakamura, rapaziada. Olha o tamanho do tucunaré aí. Show, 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 show. Eu falei, rapaziada. Primeiro foi a traíra. Ele veio atrás tentando pegar, ó. E tá aí, ó. Máquina, rapaziada. Essa isca faz sucesso, viu?
Só me arrependo de uma coisa, rapaziada, de não ter comprado antes. Essa cor é top, rapaziada. Vou estar trocando de mão aqui. Pra mim tá. É isso aí, rapaziada. Mais um vídeo gravado aí pra vocês aí. Vim testar a Sarassara aí com o especial aí. Mais do que aprovada. Galera, eu resolvi explicar pra vocês aqui porque eu resolvi fazer a ação dessa carretilha. Eu tô precisando de um computador, rapaziada, pra tá editando os vídeos aqui do canal, pra tá trazendo conteúdo com mais frequência. Me deram a ideia de fazer uma vaquinha online. Só que a vaquinha online, eu, na minha opinião, acho injusto. Dos inscritos, de amigos que tá ajudando e não poder levar nada em troca. Aí o que eu pensei, não, eu vou fazer uma ação. Aí quem fizer a doação vai estar concorrendo a um prêmio top de qualidade. Rapaziada, entra aí, vai estar no primeiro comentário fixado, entra aí no grupo, me ajuda aí. Eu conto com a ajuda de vocês aí pra continuar dando seguimento aqui ao nosso trabalho aqui. O canal cresceu rápido, rapaziada, já tá em 3 mil inscritos. Só tenho a agradecer a cada um de vocês. E uma dica rápida aí pra quem ganhar, rapaziada, é uma carretilha que tem um sistema digital, não vai dar cabeleira. Só que vocês têm que se atentar ao quê? Tá pescando com multifilamento? Bota sempre na regulagem 2. Chegou na beira do rio antes de pescar, faz um arremessinho qualquer, baixa a ponta da vara e vem recolhendo. Pra que isso? Pra tá molhando a linha, rapaziada. Quanto mais a linha tá molhada, mais difícil vai dar a cabeleira. Essa dica serve não só para as carretilhas que tem um sistema digital, mas para qualquer carretilha. Você molhou a linha, deixou a linha sempre molhada, não vai dar cabeleira. Entendeu? É para qualquer carretilha. Aí você faz um arremessinho curto ali, molha bem. Molhou, pronto. Aí você vai fazer os seus arremessos. Flip cast, overhead cast. Não sei quantos dos cast aí vocês quiserem fazer, entendeu? Se inscreve no canal, rapaziada. Muito obrigado a vocês inscritos aí. 3 mil inscritos. Vocês são demais. E até o próximo vídeo. Valeu!